Esse vídeo não é falando do Diablo 1, e sim do universo que envolve o jogo, e essa história é contada nos primeiros 3 livros que falam do jogo. Eu vou mostrar fatos que aconteceram antes do primeiro jogo, para que vocês se situem e entendam mais sobre essa história. Pois bem, há muito tempo existiam guerras frequentes entre o céu e o inferno. Anjos e demônios se enfrentavam o tempo inteiro, e as batalhas eram sempre muito sangrentas. Várias baixas aconteciam dos dois lados. Os anjos eram comandados por um conselho chamado de Angires, e o inferno era comandado por 3 grandes males: Baal, Mefisto e Diablo. Em função da frequência e das baixas frequentes nessas batalhas, alguns participantes dessa guerra já estavam cansados, isso tanto do lado dos anjos quanto do lado dos demônios. Inarius era um anjo e era um dos que estavam cansados desses confrontos. Ele convenceu alguns anjos a não tomarem partido dessa guerra, e Inarius estava a fim de viver a vida dele tranquilamente, sem essa história de guerra o tempo inteiro. E ele encontrou alguns anjos que também pensavam assim. Do lado dos demônios, Lilith também compartilhava dessa mesma ideia de Inarius. Eles entraram em um acordo e abandonaram a guerra e criaram um mundo chamado de Santuário. Esse mundo ficaria escondido tanto de anjos quanto de demônios, até para evitar qualquer tipo de complicação. E como eles conseguiram se esconder de anjos e demônios? Foi criada uma barreira chamada de World Stone, que protegia o santuário. Nesse novo mundo criado por eles, os anjos e demônios dissidentes dessa guerra passaram a viver em harmonia. Pra falar a verdade, a harmonia até é demais, já que relacionamento sexual entre anjos e demônios se tornaram comuns. Inclusive, tanto o Inarius quanto a Lilith chegaram a se apaixonar um pelo outro. Da relação entre anjos e demônios nasceram os Nephalem. Como de se esperar, esses seres eram metade anjos e metade demônios. Esses mestiços eram muito mais poderosos, chegando inclusive a ser mais poderosos que seus próprios pais. A população dos Nephalem começou a crescer e a partir daí começaram a surgir os problemas. Com o aumento populacional, Inarius começou a temer que esse mundo criado por eles rapidamente seria encontrado pelos anjos, e também pelos demônios. Além disso, existiria a possibilidade de que os Nephalem puxassem mais a genética dos demônios que dos anjos, isso poderia vir a ser um problema no futuro. Então Inarius começou a refletir no que ele deveria fazer, já que eles poderiam chamar a atenção tanto de anjo quanto de demônios, e se isso acontecer, ia ser o fim do santuário. Diante dessas hipóteses, Inarius chegou à conclusão de que os Nephalem deveriam ser destruídos. Quando Lilith soube disso, ela ficou com medo do que aconteceria aos mestiços, e para resolver o problema, ela matou todos os que pensavam como Inarius. Quando ele soube disso, ele ficou revoltado, mas mesmo assim, por conta do passado dele com Lilith, ele não teve coragem de matar sua amada e apenas a baniu. Fora do santuário, os anjos e demônios continuavam a lutar, o pau fechava direto, mas até então nem anjos e nem demônios sabiam da localização desse santuário. Acontece que os 3 grandes males descobriram a localização do santuário e viram nos Nephalem uma arma contra os anjos. Diablo, Mefisto e Baal criaram uma religião chamada de Triune, para tentar manipular os descendentes dos Nephalem. Do outro lado, Inarius criou uma religião chamada Catedral da Luz. Essas duas religiões brigavam entre si para tentar convencer os humanos. Para quem não sabe, os humanos são os descendentes dos Nephalem. Agora entra na história um humano que foi muito importante em todo o universo Diablo, e ele, pelo que eu me lembro, sequer aparece em jogo algum da série. O nome do cara é Uldician. Esse cara era um camponês que não tomou partido nem da religião de Inarius, nem da religião Triune. Um belo dia, 2 representantes dessas duas religiões apareceram mortos, e a arma que foi usada para matar os dois caras era uma arma de Uldician. Resultado, ele foi preso, e na prisão ele foi ajudado por Lilith, que estava de volta, só que dessa vez disfarçada de uma mulher chamada Lilia. Ela ensina magia a Uldician, e ele se torna muito poderoso, e por conta desse poder, ele começou a ser visto como uma ameaça, chegando a tal ponto dele ter que fugir da cidade onde ele morava. Quando ele expulsou anjos e demônios, todo o lugar ficou devastado, mas com o sacrifício dele, ele conseguiu reconstruir todo o santuário. Esse sacrifício que eu tô falando foi quando ele se fundiu com o próprio lugar. Pouco tempo após isso, o Conselho Angires fez uma votação para decidir o que seria feito do santuário. Imperius, que é o líder do Conselho dos Anjos, votou a favor de destruir o santuário, mas quem decidiu a votação a favor da humanidade foi um arcanjo chamado Tyriel. O Conselho dos Anjos resolveu manter o santuário e poupar os humanos, mas eles iriam apagar a memória de todos no santuário, e a partir daquele dia o santuário estaria livre do conflito entre anjos e demônios.